Então, eu quero dar as boas-vindas. Muito obrigado, Olinda, Ailton, por participar nessa mesa que fala sobre a ideia de múltiplas verdades ecológicas, ou múltiplas formas de entender nossa relação com a natureza, com a ideia de sustentabilidade. Isso faz parte do Verbier Arts Summit 2022, que se dedica novamente à ideia de fome por recursos. E como essa fome tem criado um estrago, e como é a nossa responsabilidade como artistas, como ativistas, como articuladores, diretores de instituições de cultura, colocar realmente a questão da ecologia na pauta diariamente, em todas as nossas ações. Eu agradeço muito a presença hoje nessa mesa de 2022. Da Olinda Tupinambá e do Ailton Krenak. Ambos são, vamos dizer, conhecidos há bastante tempo. Nós trabalhamos juntos, nós três, juntos numa exposição que nossa querida amiga Naini Terena, que participou em 2019, organizou na Pinacoteca de São Paulo, uma exposição chamada Veshua, Nós Sabemos, que era uma exposição que fala sobre muitas verdades e muitas formas de entender o mundo. Eu, assim como o diretor da Pinacoteca, agradeço muito a presença de vocês para participação nessa. A gente gostaria de ouvir vocês falar um pouco sobre essas questões que nosso debate está colocando, né? Essa questão de fome por recursos, para mim, gera a questão: o que é recursos? Quando a gente fala recursos, o que a gente quer dizer com isso? Quando a gente pensa sobre recursos, e obviamente vocês ambos, como artistas, ativistas, jornalistas, filósofos, estão lutando, vamos dizer, sempre engajados na luta por terras indígenas, que obviamente sempre é também uma luta do homem branco por recursos, mas eu sinto que essas palavras não fazem muito sentido do ponto de vista das culturas que vocês trazem, das cosmovisões que vocês podem nos oferecer. Então, eu gostaria de convidá-los de talvez se apresentar cada uma um pouquinho, e depois eu gostaria de ouvir vocês um pouco falando a partir da sua prática, da sua reflexão sobre essa ideia de recursos, de fome, de terra, de nossa relação com mãe natureza. Olinda, você quer começar? Boa tarde a todos. É mais uma vez agradecer o convite. Bom, eu me chamo Olinda, eu sou indígena do povo Tupinambá e Pataxó Mamãe. Eu vivo no sul da Bahia. Meu trabalho, eu me formei em jornalismo, mas acho que desde 2015, meu caminho tem sido mais com audiovisual, com trabalho documentário, mas também videoarte. E tem um projeto chamado Projeto Capora, que é um projeto que trabalha as questões ambientais dentro da comunidade. Meu território foi um território que passou por um processo de esbulho, né, em relação aos fazendeiros, como boa parte dos territórios indígenas, principalmente os da Bahia, né, aqui. E em 2012 foi quando a gente realmente conseguiu reconquistar o território com sua totalidade. E quando a gente conseguiu realmente conquistar a totalidade do território, o que a gente percebeu foi que boa parte desse território é um território que foi devolvido totalmente degradado, né? E a partir desse momento, quando eu termino de estudar, retorno para a comunidade, que eu me deparo com essa terra, né? A sensação sempre foi assim, de que que devolveram uma terra morta para a gente, na verdade, assim. Essa foi aquela primeira sensação que eu tive. E a partir desse momento, conversei com os caciques, líderes da comunidade, e falei que eu tinha interesse em transformar o percentual da terra, 37 hectares, né, de terra, em uma APA, que é uma área de proteção ambiental dentro da comunidade, e trabalhar
essa área, recuperando essa área, dando aula de educação ambiental. Então, meu trabalho basicamente tem sido esse e tenho trabalhado com a arte, principalmente videoarte e cinema, né? E para falar justamente dessas questões, né? Nesses últimos trabalhos que eu fiz, os últimos dois principalmente, eu tenho falado sobre isso, sobre a questão ambiental, falar sobre de como a gente tem tratado, né, o planeta, que não temos outra opção, na verdade, a não ser cuidar do planeta, assim, pensar no planeta não como uma forma de, como você falou, né, a palavra que você usou, assim, não esquecendo, assim, que o planeta não está aí para dar recursos para a gente, né? O planeta está aí com um monte de vida e nós somos uma dessas vidas e que a gente tem que aprender a conviver com essas outras vidas, né? E tentar fazer com que a nossa existência aqui nesse planeta seja um pouco menos destrutiva, né, para os outros seres vivos. Johan, eu agradeço, assim como Olinda, a oportunidade de estarmos aqui trocando ideias, visões sobre esse tempo que nós estamos vivendo, abordando essa perspectiva da cultura e da diversidade, né, que nós estamos envolvidos de alguma maneira globalmente. E que bom que a gente vai estar, nesse contexto do Summit, pensando questões globais, questões que, a partir dos nossos territórios, como disse a Olinda, e das problemáticas que a nossa própria experiência local proporciona, refletir sobre arte, sobre a produção de ideias que nós estamos, experimentando. Eu sou Ailton Krenak, eu já circulei em vários lugares e nos últimos anos eu estou aqui na Reserva Indígena Krenak, que é uma região, no Brasil, localizada em Minas Gerais. A bacia do Rio Doce, ela ficou muito conhecida depois que nós sofremos um violento ataque da mineração, quando a lama da mineração devastou a bacia de um rio numa extensão de 600 quilômetros. Então, é um escândalo, né, essa perspectiva de consumir a Terra, de comer o planeta, como que isso está determinado no jeito de ocupar o mundo, que essa tal de humanidade está promovendo, porque é um gesto que parte do desejo e da carência de cada um, produzindo essa espécie de devoração do mundo. Ela nasce de dentro do nosso ser, não, ela não sai de outro lugar. Para a gente, talvez, buscar uma base sobre a qual refletir, seria interessante considerar que tudo o que acontece ao nosso redor nasce primeiro de um desejo pessoal, que às vezes se forma em onda e vira desejo coletivo, amplo, e que incide sobre a paisagem, o mundo que nós vivemos. Eu gosto muito de lembrar o meu querido Davi Yanomami, está inclusive naquele livro dele, A Queda do Céu, essa observação dele sobre a primeira vez que ele ouviu a palavra ecologia. Ele estranhou muito. Com razão, porque em alguns desses mundos a ideia de ecologia é estranha, porque a experiência de estar inserido entre todos os outros seres vivos, ela é tão abrangente que não existe a ideia definitivamente de que existam recursos ao nosso redor. Tudo que está ao nosso redor é vida. Assim como nós expressamos, em algum sentido, uma potência de vida, tudo mais é vida ao nosso redor. Isso pacifica o nosso ser interior,
talvez diminua um pouco essa fúria de comer o mundo. Pode ajudar a gente a estar no mundo da maneira mais encaixada no mundo. Aquela ideia de pisar suavemente na terra. E eu gosto muito da observação a partir do momento em que Olinda toma o Curupira, essa entidade que corrige os excessos dos humanos, quando predam a floresta, o rio, a pesca, a caça, e essa entidade instituída numa cosmovisão de povos originários para atuar como auxiliar na força de conter essa fúria de devorar o mundo. Eu gosto, Olinda, quando você convoca esses não-humanos para falar também sobre o incômodo de consumir o planeta como se ele fosse um recurso, um almoxarifado, um armazém, uma loja. Então, é essa visão apavorante que hoje incide sobre o mundo inteiro, não é só uma coisa da Europa ou da América, né? Isso está infiltrado no cotidiano de gente no mundo inteiro. É bonito do jeito, Ailton, que você fala, e eu acho que é lindo ver isso no trabalho da Olinda, como ela usa a narrativa para abrir uma outra possibilidade de entender nosso ser no mundo. E eu gostaria de ouvir um pouquinho, Olinda, sobre essa ideia das narrativas, dos contos, né? Que são guias, que podem se tornar guias e podem abrir uma possibilidade de entender realmente nosso ser do mundo de forma diferente, como a Ailton acabou de dizer, a partir do seu próprio trabalho. Eu acho que trazer assim, a entidade para falar um pouco, para mim foi, no início, assim, foi uma coisa... Assim, a entidade sempre esteve muito presente na minha vida. E quando eu era criança, isso era muito forte dentro da comunidade, né? Então, com o passar do tempo, essa proximidade com a cidade, eu percebi que isso diminuiu dentro da comunidade mesmo, né? Falar sobre as entidades, falar sobre essa coisa, tá ali, a capora tá na mata, né? Respeite a mata. Então, isso era a minha vida, né? Enquanto criança. Quando eu trago essa entidade, para falar a verdade, assim, eu queria muito que as pessoas também se conectassem, até da própria comunidade. E aí, para mim, foi muito forte quando eu passei o filme e as pessoas começaram a falar assim, é isso. Porque, assim, do jeito que vem esse contato, né, do não indígena com o indígena, vem de uma forma tão violenta que muitas vezes acaba fazendo com que os indígenas pensem que o que eles acreditam é mentira e o que eles acreditam é o que é verdade. Então, muita coisa que aconteceu foi que dentro da comunidade as pessoas começaram a falar da capora como se fosse um mito, né? Como se fosse uma história. E aí, na minha vida toda, era diferente, né? Eu vivi isso de forma diferente, né? É real, existe, tá aqui, sabe? É quem protege os animais, é quem protege a floresta. Eu queria trazer isso. Então, eu fiz, assim, para construir aquele filme, eu fiz de uma forma que, assim, eu não queria fazer uma coisa caricaturesca para parecer uma coisa, sabe? Como as pessoas gostam de fazer. Então, eu queria fazer uma coisa como os indígenas sempre acreditaram, e esse contato, né, da forma, quem era essa entidade que chegava, que tinha contato, quando as pessoas sempre falavam assim, tá, quando a mata estiver mais preservada, no sentido, né, mais intacta, é onde elas mais gostam de ficar. Então, o filme, ele levou toda essa narrativa mesmo, né, de contato. Então, cada elemento que aparece ali, e foi o que eu sempre aprendi, se você vê uma coisa que não está na mata, que não está próximo, você vê um jenipapo e você olha em volta e não tem um jenipapo, pode saber que ali é um encantado. Ele se encantou, ele virou um jenipapo. Se você vê um animal que você não costuma ver,
ele se encantou. Então, o filme ele realmente traz esses elementos, né, de encantamento, né, de quem é essa entidade. E eu trago essa entidade com outro sentido de falar para as pessoas, no sentido assim, que eu não vejo o discurso, né, que se tem falando em proteção do planeta, as pessoas fazendo de fato. Eu vejo um monte de gente fala, eu acho que foi até a Ailton que falou isso em um vez na apresentação dela, fala, mas é como se não ficasse, né? Vai ao vento. Então, assim, quando a gente começa, a gente acredita em uma determinada coisa, e para mim, assim, hoje falar nessa questão de ambiental, falar sobre isso, é falar na sobrevivência do ser humano, e eu acho que não sei por que as pessoas ainda não se tocaram, né, que precisa realmente se conectar com o todo, né? E eu acho que essas coisas estão aí, sabe? Tá presente, essas entidades estão aí, a gente que não está ouvindo, a gente que não tá dando atenção. E quando você se conecta, as coisas acontecem, sabe? Eu acredito muito fortemente que eu fiz uma parte desse filme, outra parte foi Os Encantados, sabe? Porque eu fui guiada. Muitas coisas que eu achava que não ia acontecer, que estava difícil, quando eu comecei a gravar, as coisas foram acontecendo. E eu tive abertura para isso, né? Para sentir e para ser guiada para fazer isso. Então, usar a entidade assim, para falar é uma coisa que, para mim, assim, quem sou eu para falar para a humanidade que você tem que mudar, né? Que você tem que mudar mais. Uma entidade, ela tem toda a autonomia, tem toda, sabe, a força para falar sobre isso. Porque quem está sendo afetada é ela, né? É o planeta. E eu acredito muito fortemente que essas entidades, elas estão presentes no momento que tem natureza, que existe a vida, né? Quando você começa a desmatar, quando você começa, sabe, a acabar com esses outros elementos. Porque é uma conexão, né? A gente vive isso. Às vezes a gente vai se afastando. Esses dias eu estava pensando nessa questão até do trabalho mesmo, de como a gente vai se envolvendo com as coisas, daqui a pouco você vai se afastando daquilo que realmente é importante. Então, além de cuidar, a gente tem que analisar, né, qual o caminho que a gente está tomando, né, para onde a gente está indo. É porque, às vezes, a gente, se a gente não parar para pensar, né, a gente acaba se desviando de uma coisa muito maior, assim. E esse maior é essa relação, eu acho. E a possível relação também, né, Johan, Olinda, que essa experiência pode estabelecer com isso que é percebido como arte, né? Existe um discurso que se expressa através de literatura, do audiovisual, né? O cinema, que é esse campo que você experimenta. Existem outras possibilidades dessa experiência da arte de promover um contágio positivo daquele estado de indiferença que permeia as relações humanos e não humanos, a ponto de instituir uma mentalidade que acredita que nós estamos envolvidos com recursos, que as águas dos rios ou que a floresta, que tudo que nos cerca, esse maravilhamento que é a experiência em qualquer região do planeta que nós habitamos, ser percebido como coisa, ser percebido como recurso. Coisa e recurso aqui são o mesmo insignificância, digamos. Imaginando o poeta Manuel de Barros, que tem me inspirado muito, nós precisamos desenvolver um desejo de ser árvores, experimentar ser uma montanha, um rio, porque nós passamos a transitar com seres não humanos e nos alimentar de uma experiência muito, muito transcendente
e que está presente no imaginário de muitos povos. Mas, como disse a Olinda, ele está deixado de lado, porque as pessoas priorizam outras urgências, inclusive na sobrevivência, né? Essa batalha da sobrevivência, às vezes, faz com que comunidades que têm um imaginário rico, que são herdeiros de uma cosmovisão que seria suficiente para dar conta da sua experiência de viver, mas que se rendem a necessidades que estão aí ao nosso redor. A gente não está sozinho no mundo, nós estamos em fricção com o mundo, temos contato com outras culturas, com outras realidades, e talvez o grande desafio seja a gente ser capaz de, no meio desse barulho todo, manter o centro, manter a centralidade dessa poética de estar no mundo de uma maneira sensível, né? Que pode ser entendido como arte, mas que deveria principalmente ser percebido como vida. Viver. Lindo. Isso sim, queremos. Ah, é tão maravilhoso ouvir vocês falando. Eu acho que a gente já está quase chegando no nosso finalzinho aqui. Vocês não têm ideia como é importante ouvir vocês. Eu realmente, na Olinda Tupinambá, a gente tem uma das, eu acho, as mais interessantes cineastas em atividade no Brasil, no momento, como uma pesquisa muito interessante. E com a Ailton Krenak, eu sinto um dos maiores filósofos do nosso mundo neste momento. Então, realmente é uma coisa, um presente enorme ter vocês falando, conversando aqui no Web Art Summit. E se vocês têm alguma mensagem para fechar nossa mesa, eu agradeço a palavra de vocês. Vou continuar, porque ele falou aí. Naquele último filme, né, que também foi protagonizado pela Capora, eu falava assim que, falando do planeta, né, que o planeta visto de muito distante, né, ele é só um ponto azul, mas que quando a gente chegava próximo dele, né, a gente via essa beleza que é o planeta. Então, naquele momento, assim, para mim era muito mostrar essa proximidade, né, tentar trazer o telespectador para enxergar de cima, né, o que é essa, onde é que a gente vive, né? Então, e que nós somos só mais um, né? E nós somos só mais um que vive nele, mas que é espetacular. É muito lindo a gente estar aqui, a gente poder estar aqui, né, nesse planeta, com tantas, né, coisas que existem aí, a gente poder existir aqui. E aqui no planeta a gente tem tudo, né, para poder viver bem. Né? A gente precisa de oxigênio, a gente precisa de água, né, a gente precisa plantar, né, e a gente tem terra para isso. E talvez para a humanidade pensar um pouco mais, assim, se não está na hora de a gente viver, né, o que é a maravilha do mundo, neste mundo, né, investir, né, para que a gente possa ter uma vida plena aqui, né, porque está tudo aqui. Tudo ao nosso redor, maravilha. E é despertar, né? Despertar para essa maravilha de estar vivendo. Eu afirmei numa ocasião que a experiência da vida é uma dança cósmica. E muitas cosmovisões compartilhadas por diferentes povos têm a memória da vida como essa dança maravilhosa, para suspender o céu, para estender os nossos horizontes. E isso que ficou chamado de arte talvez seja a janela por onde os humanos conseguem olhar com um pouco mais de contemplação a maravilha que é viver no planeta Terra.
nesse planeta que, como disse a Olinda, olhando bem de cima, é uma pequena esfera azul. Linda, né? É isso. É um prazer estar aqui com a Olinda, com a Johan, e a possibilidade da gente ser assistido no Summit acrescenta mais perspectivas de troca com outras pessoas em outros lugares do mundo. Eu agradeço muito a oportunidade e abraço todos vocês. Muito legal. Muito obrigado. Obrigado, Linda. Obrigado, Ailton.